Olha, mesmo com as cotações elevadas da arroba do boi gordo, preços em alta dos animais para reposição e dos grãos para alimentação animal, como o milho, por exemplo, tudo isso obriga que o pecuarista tenha um controle das suas contas na ponta do lápis para obter o tão desejado sucesso no confinamento durante a estação seca. Para ajudar o produtor a tomar a melhor decisão neste momento, o DBO Destaca convidou para conversar com a gente a Caroline Mota. Ela é zootecnista e também é especialista em produção animal da Nutroeste. Caroline, todo pecuarista deve estar se perguntando, né? O que eu faço agora? Eu coloco o animal para confinamento ou eu vendo esse animal magro mesmo? É uma pergunta que todo mundo quer saber, né? A primeira coisa que o pecuarista tem que ter em mente é os custos, né? Quanto vai custar isso para ele? Ele tem que fazer o custo da engorda e ele tem que fazer também qual que é o lucro que ele tem o objetivo de ter desse animal. Com o valor do lucro, ele consegue fazer uma conta, que a gente chama uma conta de utilização, para saber se ele vende ou se ele fica com esse animal. Então, como que faz essa conta? A gente pega o valor do animal magro, né, e soma com o lucro que ele tem, né, que ele vai ter na engorda, né? Depois que ele faz as contas de ração, de mão de obra, de oportunidade, aí ele descobre o lucro. Então ele soma o valor do animal magro com o lucro que ele teria se ele engordasse e divide pelo valor, pela quantidade de arrobas que esse animal tem magro. Esse valor que vai dar lá significa o valor que ele precisa vender. Se na região dele ele conseguir vender por esse valor, ele é melhor vender. Se não, é melhor ele engordar, tá? Então, por exemplo, se eu tenho um animal com 12 arrobas e ele me custou R$4.000 e eu vou ter um lucro de R$300 na operação da engorda, então eu somo R$4.000 com R$300, que dá R$4.300 e divido por 12. Vai dar um valor ali em torno de R$360, R$358. Eu consigo vender a arroba desse animal por esse valor vivo? Se eu conseguir, é melhor vender. Se não, é melhor engordar esse animal. Certo, Caroline, como é que é a rotina de manejo, de trabalho, para que ele possa ter lucro, para que ele não tenha prejuízo? Como é que é isso? Não adianta a gente fazer a melhor ração, melhor dieta, com melhor qualidade de volumoso, melhor grão, e não ter rotina de confinamento. A gente fala que a leitura e o ganho de peso está na leitura de coxo, né? Eu tenho que identificar como que é o comportamento alimentar desses animais. Não adianta só ir lá e colocar ração ou colocar volumoso e deixar o animal meio que ganhar sozinho, né? Eu tenho que acompanhar. Então, o ideal é fazer uma leitura de coxo, acompanhamento de qualidade de matéria-prima. Os animais, eles dão uma noção muito grande para a gente se está faltando comida, se está sobrando comida. E aí a gente pode fazer alguns ajustes na dieta de acordo com o comportamento alimentar dos animais. É isso que vai dizer se o confinamento vai dar certo ou não. Certo. E buscar alternativas mais baratas, mais em conta, é uma boa opção? Subprodutos, por exemplo, da indústria. Isso é uma boa opção, Caroline? A nutrição de ruminantes ela é muito flexível, diferente da nutrição de monogástricos, né? Nós conseguimos aproveitar alguns coprodutos que não podem ser aproveitados, por exemplo, para aves e suínos. Então, hoje nós temos uma gama muito grande de produtos que eles podem entrar como substituição parcial do milho e do farelo de soja, que são os grãos mais nobres, né? Então, a gente tem hoje torta de algodão, casquinha de soja, a gente pode ter briquete de algodão. Então, são vários coprodutos que podem ser utilizados para ruminantes nessa dieta, mas isso precisa ser balanceado, né, por um profissional que tenha conhecimento na parte de formulação de dietas, mas pode ser utilizado sim. E quais são os fatores mais importantes, na sua opinião, em relação ao planejamento e gestão para que ele possa ter lucro com o confinamento? O ideal é o pecuarista, antes de qualquer operação, fazer uma análise de mercado, principalmente dos insumos que ele vai utilizar. O momento na pecuária é um momento atípico, né? Nós nunca tivemos uma valorização do boi gordo tão grande igual nós estamos tendo agora.
e as margens elas estão muito apertadas. Então, fazer uma arroba de 270, 280 já é realidade, porque os preços dos insumos estão muito altos. Então, para o produtor fazer essa conta, se é viável ou não, eu aconselho dar uma olhada nas matérias-primas e fazer o planejamento, forma de estocagem, para não ficar à mercê do mercado, né? À mercê do mercado flutuante do milho ou dos outros insumos. Tá certo, então, muito obrigada. Eu conversei com a Caroline Mota, que é zootecnista e também trabalha com nutrição, da Nutroeste.